Rome. That's Rome. Se ela tivesse ido mais pra lá, você teria sido acertado. Ele tá te gravando? Eu sei. Claro, tudo que ele me zoou, fico lá. Oh, bro! Ai! Oh, ai, o dedão! O dedão! Matou o pizzaria no chão. Ó, ó, ó. Oh, God, please! Friend, boyfriend. God, please! Vamos sair. Tem ali também, ó. That's why.